cada um de vocês colou, principalmente numa terça-feira. Parabéns ao coletivo The Beat of Chaos por meter as caras. Mano, é foda. Mas obrigado a cada um de vocês colou. Espero que vocês colhem nos outros shows. E que a gente possa ter um pouco mais de comunicação, que eu acho que sempre faltou aqui em Santos. Obrigado a cada um de vocês.